mais te desperta a imaginação? O tema que mais me desperta a imaginação é a condição humana, é o estar vivo, o susto, a enorme saia justa, sem fenda e nesga de estar vivo. Quando nada mais houver, eu me verei cantando. Salva sua vida com meu canto de cavalo. Caio Fernando Abreu. É que ninguém nos ensinou a envelhecer. Nós fomos educados para a eterna juventude. Jovem, velho, essas palavras perdem o sentido quando ambas se encontram no ponto vivo. Você também sente? O quê? E você, meu companheiro? Ah, não me confunda, tem alguma coisa atrás, eu sei. Atrás do companheiro? É! Mas dizem que tem umas rádios que só tocam música, não é? Não sei, eu não uso rádio. É, eu também não. Eu acho que tudo é passível de uma outra interpretação. Calma. Era claro, tem alguma coisa atrás, você não vê. Eu vejo, eu quero! O quê? Que você seja meu companheiro! Me doem as feridas físicas, as queimaduras de nitrogênio líquido pelo corpo. Eu tenho visto anjos. E as fadas também existem, Brito. Não aguento mais não me mostrar como sou. A vida grita e a luta continua. A única magia que existe é estarmos vivos e não entendermos nada disso.